Bravo, vai! Assegurando, bravo! Termita a lançada! Protegendo, bravo! Capturem e defendam os objetivos. Precisamos rápido. Estão precisando de você em B. Capturamos Bravo. Recarregando. Preciso de reforço em Bravo. A gente tomou a liderança. Inimigos na área. Preparando uma claymore. A gente tem dois objetivos. Tomem o terceiro. Estão precisando de você em B. Inimigo tão bravo. Inimigo no canteiro de obra. Levante inimigo acima. Estamos tomando alfa. Levante inimigo acima. Eles têm dois. Retomem esses objetivos. Inimigo no canteiro de obras. Morre, porra! Trocando o pente! Estão precisando de você em C. Protegendo A. Assegurando o Bravo. Capturamos Alfa. Estão precisando de você em C. Ajude sua equipe em A. Inimigo tem Alfa. Segurando Bravo. Dois objetivos perdidos. Avance. Pacote de ajuda amigo a caminho. A gente tá em Bravo, no aguardo.
Eles estão a meio caminho, vamos lá. Preciso de reforço em Charlie. Fantiado, aproveita! Trocando pente! Jogando granada! Inimigo tomando Charlie! Ataquem essas posições, estamos ficando para trás! Estamos tomando Charlie. Tomamos Charlie. Estamos tomando Bravo. Movimentação inimiga. Protegendo Bravo. Bravo assegurado. Recarregando. Vante aliado acima, começando varredura. Dois objetivos, tomem o terceiro. Eu sempre vou voltar. Protegendo A. Ajude sua equipe em C. A gente está com todos os objetivos. O inimigo está chegando. Assegurando Charlie. Estão precisando de você em B. Agora temos dois. A vantagem é todos os pontos são nossos. Isso é o cruzador inimigo. Inimigo tomando Alfa. Inimigo no canteiro de obras. Tomando Charlie. Estão precisando de você em C. Ajude sua equipe em A. A liderança é nossa. Inimigo tem Alfa. Inimigo perto do centro. Esse aqui morreu. Vitória, inimigo. Você já era. Estamos tomando Alfa. Inimigo Chap, vai. A gente tem dois objetivos. Tomem o terceiro. Perdendo o Bravo. A gente está com todos os objetivos. Vamos manter as coisas. Perdemos B. Preciso de reforço em Alfa. Protegendo o Bravo. Perdemos Alfa. Capturamos Bravo. Não lhe deu para não. Perdemos B.
Ava. Dois objetivos perdidos. Inimigo em Charlie, vai! Ataquem essas posições, estamos ficando para trás. Protegendo o Bravo. Avante inimigo acima. Estamos tomando Charlie. Estamos perdendo o controle. Estamos defendendo o Charlie. Alvo derrubado! Otário, chupa essa derrota! Encontrem a coragem de vocês e a vitória virá!